havia alguém no Brasil que duvidasse que um torneiro mecânico saído de uma fábrica chegasse à presidência da República, 2002 provou exatamente o contrário. E eu, que durante tantas vezes fui acusado de não ter um diploma superior, ganho como meu primeiro diploma o diploma de presidente da República do meu país. Minhas amigas e meus amigos, vocês me conhecem. Eu disputei a presidência da República por 4 vezes consecutivas. Quando vocês me deram uma chance, viram o que nós fizemos pelo Brasil. Agora em Castro, é a vez do Guedes. É candidato do PT, como eu. Do PT, como a presidente Dilma. Como nosso amigo Paulo Bernardo. Como o companheiro Gilberto Carvalho. E, é claro, como a Gleisi. Gente que, como eu e como Guedes, governa para o povo. Nós só precisamos de uma chance agora, que é pro Guedes, porque ele é um apaixonado pela sua cidade. Então, não pense mais. Na hora de votar, vote 13. Vote por amor. Em Castro, vocês só precisam dar uma chance pro Guedes. Vote 13, vote no PT. Agora somos nós, 13 é Castro, sempre avante. É Guedes nossa voz. 1 e 3 é uma chance. Agora é Guedes e Euval, nossa opção natural. Pro crescimento de Castro não para prosseguir. O 13 é nosso ideal, progresso certo total. Confirme o 13, o 13 é uma chance a sorrir. Nós vamos construir. Agora somos nós. 13 é Castro, sempre avante. É Guedes nossa voz. 1 e 3 é uma chance. É Guedes nossa voz. 1 e 3 é uma chance. Guedes! Onde o PT governa, tá certo. Onde o PT governa, tá certo. Meus amigos, aqui quem fala é o ministro Mendes Ribeiro. Que honra vir até a presença de vocês, na casa de vocês, para dizer que eu confio na candidatura do Guedes. Acho que ele está respaldado por uma aliança política muito forte e vai fazer com que essa terra continue crescendo com a força política dos partidos que o sustentam. Para que esse município seja ainda melhor, vote Guedes. Onde o PT governa, tá certo. Onde o PT governa, tá certo. Olá, você, cidadã e cidadão de Castro. Eu venho aqui conversar com você hoje, olhando nos seus olhos, neste momento importante da vida do Brasil, da vida do Paraná, da vida de Castro. Neste momento em que você vai escolher o próximo prefeito, o próximo vice-prefeito, vereadores de Castro. Neste momento em que nós assistimos o Brasil grande, nós assistimos o Castro cada vez maior, eu venho dizer que eu tenho aqui um amigo, o Guedes, que tem no governo federal o apoio necessário, Guedes.
tanto do PT, o seu partido, mas também do PMDB, o partido que compõe esta chapa importante para nós garantirmos a continuidade de um trabalho que tem dado certo em Castro e no Brasil. Portanto, no dia 7 de outubro, o número é o 13, para nós revolucionarmos essa cidade querida de Castro com o Guedes prefeito. Olá, amigos de Castro. Eu sou Orlando Pessutti, fui governador do Paraná, secretário da Agricultura e deputado estadual. Somos do PMDB e o PMDB aqui em Castro está apoiando esse grande amigo, o Guedes, o Isidro Guedes. E ele é um grande parceiro, um grande amigo, um homem que tem conosco uma relação de amizade, de companheirismo e que há muitos anos trabalha em favor do nosso querido município de Castro e dessa população maravilhosa. O meu partido PMDB apoia o Guedes e todos nós queremos uma chance para o Guedes, para que ele possa demonstrar a sua competência, o seu valor, o seu dinamismo e a sua capacidade de trabalho. No dia 7 de outubro, vote 13. Vote Guedes para o bem da cidade e município de Castro. Um abraço. Obrigado. Escolheu o seu caminho. O Brasil quer crescer, quer se desenvolver, quer inserir no desenvolvimento uma parcela importante do povo brasileiro que estava distante. O Guedes, nosso candidato nessa terra, tem esse sentimento. Somar, trazer você junto, fazer a classe média mais participativa, a classe média mais forte. Quando ele diz que a chance de optar por essa candidatura é a forma de fazer crescer esse município, apostem nisso. Por quê? Porque atrás dele está a força política que fez com que o Brasil crescesse. Vamos juntos buscar a forma política que fez desse município o município que você conhece, admira e respeita. Olá, sou o deputado federal André Vargas. Aqui em Castro, peço seu apoio para o Guedes, nosso candidato a prefeito. Com o nosso trabalho, o apoio da presidenta Dilma e a boa administração do prefeito Moacir, garantimos muitos investimentos para a cidade. O Guedes na prefeitura significa mais moradias, saúde, educação, segurança e empregos. Isso é mais qualidade de vida para você e sua família. No dia 7 de outubro, vote 13. Guedes, prefeito. Antes de mais nada, quero agradecer o apoio que recebi na eleição para o Senado e dizer que hoje sou ministra da presidenta Dilma, que continua fazendo as mudanças começadas pelo presidente Lula. São programas nas áreas da saúde, educação, infraestrutura e desenvolvimento econômico, agricultura, meio ambiente, habitação e inclusão social. Mas é nas cidades que esses programas mudam de verdade a vida das pessoas. Por isso é importante escolhermos muito bem quem vai governar a cidade. Peço o seu voto para o Guedes ser prefeito de Castro. Onde o PT governa, tá certo.